O que se disse é que nós temos que pedir luz ao nosso interior para toda a nossa vida. E assim a sua luz interior vai brilhar na sua vida e vai colocar as coisas no lugar certo. Então é preciso sempre pedir luz, mas estar decidido, estar resolvido a, se for o caso, não ser mais como se é. Agora, isto precisa um pouco de coragem, precisa compreensão. Desses fatos, não é? e precisa, em certos casos, que a mônada interfira, porque nós podemos ter feito tantos laços kármicos complexos e negativos para o espírito, que aí é preciso que o espírito intervenha. E veja como faz. Nós teríamos que, nesta altura dos acontecimentos, teríamos que virar uma chave em nós. E teríamos que ver, finalmente, que é a nossa mônada, é o nosso espírito, é o nosso ser interior que deve conduzir a nossa vida. E custe o que custar, temos que entregar a nossa vida nas mãos dele. Isso está claro? E quando você realmente está entregando a sua vida na mão do seu espírito, não tem como ele não se mover.